chegar, vocês avisem. Parceiro, nós não vamos fazer tirar esses trem, não. Então nós vamos passar bem ali, ó. Ó o remo. Mas precisa falar, ó o remo. Não precisa remo, não. Ó o remo. Vai não, vai não, vai não. Aí você fica, vai. Tá na língua d'água aí. Não é, precisa, mano. Nem precisa de estar preparado. Olha lá, olha lá, olha lá.
Mas deve demais, ninguém quer dele não. Ah! É aqui que nós vamos passar a noite aí? É aí que nós vamos ficar? É aqui no outro pegando lá. Mas é aqui que nós vamos pousar aí não, né? Mais pra baixo ainda. Ah, tá. Estava frio, me deu calor. Meu coração acelerado, o meu peito quase arrebentou. O brilho dos seus olhos, fiquei ali pensando como seria. O calor do seu beijo, o calor do seu corpo. Eu vou! Oh, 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 oh.
Geraldo, eu vou cuidado desse travessão, tá sendo a raiva aí, Fred. Ô, Geraldo, tá um brete, já tem tudo na vaca dele, só. Esse aqui é pra mim. Assim, ele me deu. Não, põe aqui. Não, joga fora. Vou beber aqui, vou dividir aqui. Uma cerinha pro Bento. Não, Bento, tô aqui, ó. Vai tomar no cu, vai bolinha. Então toma um golinho. Rapaz, macieira, só tomo na expedição. Essa daqui é importada, essa é alivio, 70 ml. A outra era de 1 litro, falso. Essa daqui é alivio. 140 reais. Eu nunca me vi, ó, única vez que eu tomava macieira de verdade é na expedição. A um ganhou com os outros confiados. Aqui tem energia 110 volts aqui, ué. Aqui se eu tiver. Aqui se eu tiver uma jarra. Carou mais pesada também, ó. Mas é gostosa, hein? Carrega tudo mesmo, hein? É, notebook, carregador de bateria. O gimbal aqui, ó, pra estabilizar a imagem. Se nós não pegar, nós gastamos uma carne. Escutar as luzes. Só conhece meu barraquinho aqui. Também não. É, segue que é menino tá orando bem, hein? Hã? Aqui que tá deitado tá orando bem. Falou, Juiz, hein? Falou, só. Até mais, hein? Mostra pra eles o sistema aqui, dá um giro pra eles verem aí, ó. Aí, ô Bento, ó. Além do jeito que eu virar, a câmera vai ficar sempre virada pra vocês, ó. Dá um corrupio aí.